seguinte, meus amigos. Hoje a gente estava precisando disso aqui, ó. Paz, natureza. Subimos aqui numa montanha. Fizemos aí mais ou menos 1h30, né, de caminhada. É, a gente fez pouquinho, né, pessoal? Porque é bem cansativo, na verdade, mas a gente queria ver um pouco a natureza, sair um pouco daquele estresse, né? Da confusão. Sair um pouco daquelas buzinas. Ai, daqui de cima não se ouve buzina nenhuma. Só o barulho dos passarinhos. Só o canto dos pássaros, né? Sim, um ar fresco. A gente tava precisando disso. Também umas cachoeiras que a gente já viu, vou mostrar pra vocês. E é gostoso, né? A gente queria fazer algo diferente aqui na Índia. E provar que tem lugares assim na Índia também. Eu tô aqui com a minha bota aqui no molha. Então, já posso ser um pouco mais tranquilo. E foi. A bota da China, 20 euros. E a bota profissional, 150 euros. Faz a mesma coisa, porque a minha também não molha. É. Então, galera, Go Beyond, né? Aí o nome do canal. A gente pensou muito em nomes de canais que seriam assim relevantes nesse meio. E a gente decidiu colocar o nome em inglês, né? Pra atender aí. Pra quem não sabe, o YouTube, ele é internacional. Então, se a gente visar tentar pegar também uma galera que mora em outros países, é bem legal, né, amor? É bem legal. Então, o Thiago já tinha pensado nesse nome faz um tempo. Na verdade, lá em Portugal, quando a gente planejava, ele queria esse nome. E eu falei, ah, amor, em inglês, eu sou muito brasileira, eu queria botar um nome, né, em português e tal. Até se colocasse o mesmo significado, né? Só que em português, e eu fiquei assim. Só que daí, depois a gente resolveu deixar o nome que tava, né? Pra quem não sabe, era Porto Casal, porque a gente teve toda uma história de Portugal, né? Da nossa imigração e nossa vivência lá. Daí a gente ficou assim, vamos deixar, não vamos. Aí viu que também que o YouTube não tava entregando nossos conteúdos, porque tava preso ali no nome de Portugal, né? Ainda não continua entregando. Ainda, tá meio difícil ainda, estamos numa luta. Então é toda uma transição. A gente não queria fazer um outro canal, não queria se desfazer. Então tem que ter, não é só o nome, o significado pra gente, mas sim que o YouTube também vai... Amor, será que é aqui? É. Que o YouTube também vai ajudar, né? A entregar nosso conteúdo. Aí ficou, aí eu falei, ah, Thiago, quer saber? Eu acho que você sempre esteve certo. E vamos mudar aí para um nome em inglês. Tá bem aí? Tem umas poças ali que pisei, mas tudo bem. E daí eu falei, não, vamos mudar, você queria esse nome. Ele voltou a falar de novo, e esse nome? Eu falei, não, quer saber? Você tá falando e eu acho que você tá muito sentindo que esse nome vai dar certo. Eu vou encarar também, então vamos lá, vamos pôr em inglês. E a gente resolveu colocar a Go Beyond, né, amor? Sim, pra quem não sabe, Go Beyond é em inglês, significa ir além. E a gente está indo além, né? É. Não só no sentido de conhecer novos lugares, de fazer um mochilão, mas no sentido geral, né? No que a gente quiser fazer, a gente quer ir além, né? A gente quer ser mais, né? Eu fiquei pensando, né? Falei, nossa, é um nome bonito, porque esse nome, ele chama coisas positivas, né? Ir além, sempre ir além. Quer dizer que não importa o que a gente esteja fazendo aqui no canal, mas a gente sempre vai estar evoluindo, né? Que ir além é evolução. Então, achei bem sentimental, bem uma coisa bem legal e a gente quis mudar. Então, a gente espera que esse nome dê certo, que o canal dê muito certo, porque ainda a gente está bem pequeno. Na verdade, a gente até reduziu, né, a quantidade de visualização e tudo mais, né, amor? Por conta que lá de mudança de conteúdo, né? Portugal, a gente mudou drasticamente o nosso conteúdo para quem estava fazendo conteúdo sobre imigração em Portugal. E a gente decidiu manter o canal, não criar um canal novo. Então, a gente decidiu mudar o conteúdo e pegou, né? Thank you. Vou sair daqui que senão, ó. Ó, até pro cara descer de moto. Só derrapando. Só na derrapagem.
rali puro, né? Ó. É perigoso aqui. Vocês acham que não? Aí no vídeo talvez não pareça, mas é uma ladeira nervosa. E é isso, como a gente mudou de conteúdo, né, as visualizações caíram, não tem problema. Porque, como eu disse pra Ingrid, a gente tá fazendo por nós. Se não der certo também da gente viver do YouTube, não tem problema. A gente tem nossas economias. A gente tá vivendo essa experiência e, assim, vai ficar tudo pra gente na nossa memória, vai valer a pena. Ui! E também, se uma hora der certo, né, a gente adora fazer isso, é uma coisa que a gente se encontrou. Né? Em Portugal a gente só não faz... Ué! Quase que eu caio! Em Portugal a gente só não fazia mais porque a gente trabalhava muito. E agora que a gente tá se dedicando ao YouTube, a gente percebeu que é o que a gente ama fazer, né, amor? Isso. Eu espero que dê certo. A gente espera. E é isso. E falando também sobre ganhar dinheiro com o YouTube, né? Muita gente deve se perguntar aí se a gente tem muito dinheiro guardado ou se a gente tá ganhando muito dinheiro com o YouTube pra tá fazendo isso. E eu vou ser bem sincero com você. Gente, ele cai até o resto da frase, viu? Até eu acabar de falar, até eu terminar esse vídeo, eu já empacotei aqui no chão. E ó, que é uma ladeirinha bem perigosa, ó. E o YouTube, galera, dá um dinheirinho pra gente, mas como vocês já imaginam, não é suficiente, né, pra manter aí uma viagem. Mas ele ajuda sim, nos custos, né, do nosso canal. Se vocês quiserem, deixem nos comentários, eu posso fazer um vídeo também só abrindo aí nossa conta do YouTube, mostrando pra vocês quanto a gente já ganhou até agora no YouTube. E a gente tem umas economias, né, que a gente trabalhou durante 2 anos em Portugal, então a gente, nesse meio tempo, a gente conseguiu guardar um dinheiro e a gente tá utilizando desse dinheiro pra realizar nosso sonho, né? Lembrando que quando a gente foi para Portugal, eu e o Thiago não tinha um planejamento. A gente queria ir trabalhar e ir guardando dinheiro e vivendo para ver. E a gente, lembrando que gastamos com iPhone, Thiago montou PC Gamer, a gente comia muito, a gente saía, a gente viajou para 2 países. Então, que a gente não gravou na época, né? Porque a gente estava meio depressivo. Que só quem é imigrante sabe que é a depressão. A depressão de viver longe, porque tem todo, né? Hoje em dia todo mundo tem depressão. Mas foi muito difícil, né? Então a gente não conseguia gravar assim. Mas a gente gastou muito dinheiro. Então pense, o dinheiro que a gente juntou foi pouco, bem pouco. Porque a gente gastou bastante, né? Não foi aquela coisa, vamos juntar, né, amor? Porque senão a gente teria muito mais dinheiro. Sim, exatamente. A gente, quando a gente decidiu morar em Portugal, a gente não decidiu juntar dinheiro, né? A gente queria viver lá. Só que como acontece as coisas na nossa vida que a gente não tem noção que vai acontecer, que infelizmente aconteceu na minha, a gente muda, né, nossos planos. E nessa mudança, a gente decidiu largar tudo e falou assim, não, vamos fazer um mochilão e seguir, né? Porque a gente pensou. Com o que a gente tinha, né? A gente estava decidido a voltar para o Brasil, mas a gente pensou, esse dinheiro no Brasil não vai ser muito, porque infelizmente a situação, né, do Brasil, quem tá aí sabe, é que a gente ia gastar esse dinheiro em 1 mês, ou se a gente fosse comprar uma motinha, alguma coisinha, né, ou até abrir um negocinho, era um dinheiro que não ia render nada. Então, falei para o Thiago, um dinheiro que não vai render, para um dinheiro que pelo menos não vai viajar, é preferível viajar, conhecer um pouco alguns países, né? E foi isso, o Thiago falou, não, quer saber, vamos viver a vida, né? A gente é jovem, somos novos ainda, então a gente consegue, se depois que a gente gastar esse dinheiro, a gente consegue trabalhar de novo e tá tudo bem, entendeu? Então a gente resolveu literalmente se aventurar com pouco dinheiro, pessoal, não é muito, por conta mesmo de ser mais barato, a estadia, as coisas de comer aqui, porque se fosse pra fazer. Tem muita gente que pergunta por que a Índia, né? Por que a Índia? Por que na Ásia? Porque, gente, o nosso dinheiro só dava pra gente fazer essas aventuras pra cá. Um dia, se Deus quiser, a gente vai poder fazer em outros lugares também. Mas, pelo menos aqui, a gente vai usufruir melhor esse dinheiro, vai passear para mais lugares e gravar mais conteúdo para vocês. E dá para ficar mais tempo, né? Mais tempo. Não é aquela correria. Não, porque na Europa a gente viajou
pouquíssimo tempo, acho que foi o quê? 15 dias? Menos, não? Menos que 15 dias, foi mais ou menos uns 10 dias e a gente gastou muito dinheiro. Uns 2 mil euros, mais ou menos. Então, é assim, pessoal, é aquilo, a gente tá fazendo conforme a gente tem. E aqui, a gente tá aqui quase 30 dias e a gente não gastou nem 500 euros, né? Exatamente, ó, comentem aí, falem aí nos comentários se vocês querem valor detalhadamente, tudo certinho, que a gente faz um vídeo específico, né, amor? É, a gente pode detalhar mesmo pra vocês. Então, e basicamente, o dinheiro que a gente veio pra cá foi assim, foi o dinheiro, não foi nem juntado, né? O Thiago saiu do serviço dele e recebeu em Portugal, a gente tem direito a subsídio de Natal, que se chama, né, que é tipo um 13º, e o subsídio férias, que é a férias normal. Então ele pegou esse dinheiro e eu também, quando saí do meu serviço, também recebi, foi menos que o Thiago, mas também recebi subsídio e também recebi férias. Então praticamente foi esse dinheiro e um pouquinho que a gente tinha guardado, né, amor? Um pouquinho. Que nem foi muito, que a gente não guardou muito dinheiro. Então mais esse dinheiro dos acertos, dos empregos, foi que a gente veio pra cá. Então assim, nem é muita coisa pra quem pensa. Não, nem é muita coisa. E é isso, né? Pra galera aí que tava na dúvida aí se a gente tinha ganhado no Euro Milhões. Ai, queria, né? Mas né? E aí, galera? Gringa, viu? Essas Bozada. Gringas da tudo pelada. Olha aí que beleza. Não tô entendendo. Hã? Não tô entendendo. O quê? Você, que beleza. Tô falando da cachoeira. Da beleza da cachoeira. Olha, azulzinha a água. Vai entrar, amor? Olha, vamos ver. Parece que não tá gelada, né? O povo tá bem. Olha, amor, pior, tá gostosa. Não tá gelada. Não? Só que a gente não trouxe roupa, né? Tava frio, né? Dá pra encarar, mas a gente não trouxe roupa de banho. Não é igual do Brasil, né? É mais quente. É mais quente do que do Brasil. Uma coisa inusitada, né? Uma cachoeira mais quente. Nunca tinha visto. Bom, galera, resumo da ópera. Dona Ingrid não teve coragem de entrar na água. Não é, pessoal, eu até entraria, né? Só que daí eu fiquei pensando, não tô com um biquíni. Aí depois eu ia ter que entrar com a roupa, né? Que eu fiquei meio assim de entrar com calcinha e sutiã. Mas uma gringa fez isso. Aí eu ia ter que voltar morrendo de frio. Então eu falei, ah, não vou passar perrengue não, deixa pra outro dia, né? E já tá tarde, né? É. E eu até entraria também, mas como vocês viram aí no vídeo passado, uns dois vídeos atrás, a gente fez lá aquele negócio de limpar o ouvido lá com o indiano. E meu ouvido tá muito sensível. Tá como se fosse dar uma inflamação, assim. Mas, tipo, não tá doendo tanto, mas eu tô sentindo como se fosse inflamar meu ouvido. É, eu acho que a limpeza foi bem profunda, então fica sensível mesmo, né? Então é muito perigoso se ele entrasse também água gelada ali. Não sei se não ia fazer bem, né? Não ia fazer muito bem, não. Mas eu tô bem. Até agora, assim, não tá doendo muito meu ouvido. Mas fica aí, né? E então vamos terminar esse vídeo aqui. Um videozinho rápido mesmo, só pra explicar pra vocês porque que a gente trocou o nome e nosso planejamento aí de vir fazer esse mochilão na Ásia. E, né, terminando a parte assim do planejamento. Fazer mochilão não tem tanto planejamento assim. Você analisa o país, vê se a passagem tá barata e se você vai ter condições financeiras de ficar no país pra você estadia, fazer, né? Estadia, alimentação, ver como é que funciona. Estipular aí por dia, dependendo da quantidade de dinheiro que você tem, estipular por dia o quanto você pode gastar com comida, o quanto você pode pagar em um hotel, ou se você não consegue pagar um hotel, pagar um hostel, que é mais barato, ou se não até ir ficar na barraca, que a gente pensou nisso também, né, amor? Sim. Ficar na barraca, então cada um vai organizar do estilo que pode,
E olha o pessoal nadando aí. Galera, só curtindo ali, ó. E tem mais uma aqui embaixo. E é isso, o pessoal vai fazer do jeito que dá, conforme o dinheiro que tem. E como a gente é bem pobrinho, a gente tá fazendo aqui na Índia tudo do mais simples, né, amor? Sim. A gente tá priorizando estadia, né? Não tá investindo muito por dia. E a alimentação também é o que mais a gente tá gastando, assim, por conta da gente não ficar comendo tanto assim comida de rua, né? É, a gente tem, né? Às vezes que a gente come comida de rua, a gente até mostra pra vocês, mas também não é todos os dias, dá um pouco de medo. Então a gente também, às vezes, né, não, vamos gastar um pouquinho mais com alimentação. Estadia, não acho que estamos ficando em lugar muito caro, mas também não é tão simples assim, porque na Índia a pessoa tem que tomar muito cuidado esse negócio de higiene, então também não dá pra gente abusar. Se fosse num outro país, por exemplo, da Europa, ficaria, nossa, simples, num lugar mais simples possível, mas aqui tem que tomar muito cuidado com isso, né? Então, dependendo da região que você vai, não dá pra gastar tão pouco assim. É, e fica aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Olha, aqui tem outra piscininha aqui, porque são várias fontes, né? E ó, vai bem azulzinha, né? Bem azulzinha. Porém, né, como a gente está na Índia, então tem algumas sujeiras assim, né, no, pelo caminho. Mas até que tá limpinho, né? Vê se aí tá quente. E lembrando vocês que a gente só tá fazendo esse mochilão por conta da gente conseguir trabalhar em Portugal. E gratidão total, né, a Portugal, que nos favoreceu, nos deu essa oportunidade de rodar aí um pouco pelo mundo, né, conhecer. É, gente, porque se fosse no Brasil, olha o tanto que a gente ia ter que trabalhar pra fazer um mochilão na Ásia. E é muita coisa, então é muito bom essa oportunidade de você viver na Europa, não só Portugal, os outros países também, porque você tem a oportunidade aí de fazer muita coisa, né? E é isso, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado aí. Videozinho curto, rápido, sereno. Nessa falando paz. Um pouco nessa paz, nessa tranquilidade. E agora a gente vai voltar para as buzinas. Vamos ficar mais poucos dias aqui. Nosso tour aqui pela Índia já está acabando. Como vocês sabem, a gente pegou um visa de um mês. Então já está quase se encerrando, né? Está quase finalizando esse mês. E espero que vocês continuem nos acompanhando aí nos próximos países. Agora a gente vai descer tudo de novo que a gente subiu, porque eu não sei quem inventou a trilha. Quem falou que a trilha é porque você vê o caminho inteiro reclamando que dor no pé, que não fez xixi, que não fez cagar. Depois você chegar na cachoeira, ai que lindo, gratidão, graça e luz. Mas, gente, é cansativo. E é isso. Fui!